Domingos Cunha, em Yamaha YZ125, entre os juvenis. Rodrigo Neves, em KTM SX, nos iniciados. E Santiago Pereira, em Yamaha YZ65, na classe destinada aos infantis, foram os grandes vencedores da jornada do Campeonato Nacional Mini Baja, disputada no 36º Raio de Ferraria. Depois de um prólogo disputado na sexta-feira, a Mini Baja do 36º Raio de Ferraria completou-se com um setor seletivo com perto de 75 km cronometrados, disputados entre o Pego e Ponte de Sor. Domingos Cunha, piloto off-road camp, em Yamaha YZ125, triunfou entre os juvenis, uma vitória arrancada a ferros, depois de Luís Brandão, em KTM SX 125, ter sido mais rápido durante boa parte do troço. Os dois terminaram separados por escassos 10 segundos. Terceira posição para Martim Caetano, em Yamaha YZ125. Entre os iniciados, vitória confortável de Rodrigo Neves, em KTM SX, com uma vantagem superior a 5 minutos para o segundo classificado. Posições seguintes para Francisco Porto Nunes e João Francisco Ferreira, ambos em Yamaha YZ. Nos infantis, a vitória premiou um excelente desempenho de Santiago Pereira em Yamaha YZ65. Posições seguintes para Martim Alves e Gabriel Xavier, também eles em Yamaha. Bernardo Conceição, em Yamaha YFM, foi o único participante em quad, tendo averbado o segundo tempo absoluto entre os iniciados. De referir a participação feminina de Mariana Micael, uma jornada que culminou com a distribuição de prémios.